Bom, dando início hoje à nossa lareira, que uma das coisas que a minha esposa queria sem abrir mão era uma lareira na sala. Mesmo que aqui o clima é muito quente, uns dias ou outro que faz frio no inverno, ela queria uma lareira. Então eu estou iniciando a base dela aqui e vou mostrando como que eu estou fazendo. Aqui eu fiz a base, a marcação dela, né? Já comecei a sentar os tijolos. Qual que é a ideia? Aqui, depois de pronto, eu vou colocar uma pedra aqui, na lateralzinha, uma beirinha menor. Aqui nessa quarta fiada, que tá com 28 centímetros, vai ser o piso da lareira, onde vai ocorrer a queima. O que eu fiz aqui? Nos quatro cantos, 1, 2, 3 e 4. Todos aqui eu furei, coloquei um ferro. Esse daqui é o maiorzinho. O restante, ele tá ali dentro, mas ele tá pequeno. E aqui onde vai subir a chaminé, que é aqui e o outro aqui. Eu também coloquei um ferro, que depois você vai estreitar. Então esses ferros eles vão subir com esse buraco concretado até chegar na chaminé. E o que eu vou fazer? Eu não vou amarrar porque os ferros acabam atrapalhando na hora de assentar. Então eu coloco ali, na hora de concretar, eu desço outra barra ali, vai encontrar um palmo mais ou menos uma com a outra, então não vai ter problema. Mesmo não estando amarradinha, ela vai ficar bem firme. E o próprio ferro, a hora que a gente coloca, que às vezes o concreto ele dá uma paradinha, então com o ferro solto você dá uma chacoalhadinha, ele desce melhor o concreto. Aí subindo aqui, a hora que chegar na altura da canaleta, que é essa fiada aqui, eu quero ver se eu quebro ou eu quebro a canaleta e laço o ferro da canaleta, mas eu acho que acaba sendo mais fácil. Eu não tenho certeza se aonde vai pegar aqui tem uma barra de ferro ou não. Se tiver uma barra de ferro, é melhor. Se não tiver, vai ter um buraco na canaleta. Aí eu coloco uma barra e concreto para firmar, para não dar trinca entre a parede e a lareira. Subindo aqui, ó, aí tem a chaminé que tá pronta. Pronta não, falta acabamento lá em cima. Mas olha ela aqui, ó. Na parte do sótão ela já está pronta. Ela está com 2,85, mas eu vou subir mais, que tem que passar acima do telhado. Então o total dela até chegar aqui onde vai queimar a lareira vai dar, pode considerar 3 para cima, 4, 5, vai dar quase 6 metros a altura dessa chaminé. E aqui qual que vai ser a ideia? Nessa lateral eu vou colocar uma portinholinha uma portinha, né, de cinzeiro. Aí eu vou colocar, só que aqui ele tá alto, o cinzeiro vai ser menor. Então aqui eu vou ver certinho, depois de pronto a parte de cima, eu encosto ele para cima, assento mais um pedacinho de tijolo embaixo para dar altura. Aqui no meio eu vou deixar uma grelha. Pense numa poeira que tá agora aqui. Cortei uns pedacinhos da parede ali e agora dei uma varrida. Tá um pó daquele de atacar de vez a sinusite. Mas vamos lá, vamos mostrar o progresso que eu fiz agora. Dá uma olhada. Um breu à noite, olha meu sol aqui, ó. Opa, tá aqui meu refletorzão de 200 watts. Vamos ver como tá a lareira. Nem tirei minhas ferramentas ainda dali. Tava usando uma garrafinha de 1 litro de óleo e uma de 1,5 litro de Fanta. Eu prefiro essa cara de Fanta de 1,5 litro, que demora mais para acabar a massa. Bom, eu já levantei um pouquinho ela. Já deixei pronta a canaleta para concretar. Ali o pessoal deve estar olhando, nossa, ficou torta aquela madeira ali. Quando fica curta, a gente coloca a calça embaixo. Quando ela fica um pouquinho maior, aí você deixa ela um pouquinho torta, que acerta o nível também. É as gambi do dia a dia. Aqui eu fiz uma fiadinha, que vai... Uma não, né? 4 fiadas com uma largura de tijolo, que eu vou pôr uma pedra ali, vai acompanhar a frente aqui com 2, para ficar um pouquinho maior. Nessa parte aqui, que vai dar a saída para a sala, olha que breu, já é 10 horas da noite já. Essas madeiras pro telhado aqui.
Pra ficar fácil, se acaso fizer alguma sujeira, alguma coisa na hora de limpar, já fica na saída da porta da sala. Então aqui vai ser o cinzeiro, depois eu vou acertar certinho a dimensão desse buraco aqui, que por enquanto tá provisório, sem ter certeza do tamanho que eu vou comprar ainda. Deixei pronta a canaleta para encher. Fiz tudo com ferrinho 316, não precisa ser mais que isso, porque não tem peso. Quebrei aqui a parede, não peguei nenhum ferro ali. E aqui também ficou descentralizado, porque a lareira tinha que ficar exatamente aqui, por conta da chaminé, senão não ia ficar no meio. Então eu coloquei um pedaço de ferro dentro ali, vou concretar essa parede aqui, para dar amarração com essa para não trincar. Fiz tudo com ferrinho 316, com 2 ferrinhos aqui. E aqui no meio eu coloquei 2 que só para deixar com arranque, para usar de estribo também, né? Que depois que eu chegar no ponto que eu vou começar a diminuir para chaminé, eu vou fazer mais uma canaleta. Aí isso daqui vai trabalhar como estribo, travando a canaleta de baixo com a de cima. A parte interna aqui, essa primeira fiada de tijolo aqui, eu interrompi ela ali, porque daqui para cima eu vou pôr um caibro depois dali aqui, umas tábuas, para assentar os tijolos inclinados. Aí depois que eu assentar inclinado, aí eu vou passar uns ferros no meio do tijolo que passar para cima aqui e concretar por cima também, para fazer tipo uma lajinha mais inclinado aqui. E que mais? A dimensão dela à frente vai ficar com 75, a largura 50 centímetros, a parte de baixo lá, e a altura aqui por enquanto ela tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tijolos, mas vai ficar um pouco menor, porque nesse primeiro de baixo eu vou ter que assentar outro refratário ainda, para ela diminuir um pouco essa altura, mas vai ficar em torno de uns 50 também, não mais do que isso. É isso aí, esse foi o progresso de um dia de serviço. Um dia não, peguei aqui, era umas 4h30, quase 5 horas da tarde. E é o que saiu. Depois eu vou fazer mais algumas gravações. A lareira tá no ponto de concretar agora. Aqui. Eu coloquei umas tábuas embaixo aqui, coloquei esses ferros. E na hora que eu for concretando, o concreto não vai parar. Então eu coloquei saco de cimento no primeiro aqui, no último. Os outros aqui eu vou encher de concreto. Então eu vou colocar ali que dê mais ou menos uns 10, 12 centímetros de concreto. Aí depois eu vou soltar essas 3 tábuas de 25 centímetros de largura. E vou colocar elas nesse sentido aqui, ó. Eu coloco aqui, calço com tijolo atrás e vou concretando. Concreto um pouco aqui, coloco outra calça com tijolo atrás, para isso daqui ficar com uma espessura de 8 a 10 centímetros. O ideal é ficar com 8, mas eu vou fazer que fique aí de 8 a 10, finalizado. E mãos à obra então. Mais uma etapa concluída. Concretada. Aqui eu cheguei a colocar 2 tábuas para fazer só uma lajinha, mas acabou sobrando um pouco de concreto. Aí eu preenchi de tijolo até uma altura aqui. E o concreto não é tudo isso daqui não, tem uns tijolos quebrados, umas coisas que tinha sobrado aqui. Aí eu joguei concreto por cima para já aproveitar para fazer a garganta depois aqui. Concretado. Vou esperar uns dias para dar uma boa secada, para eu continuar a levantar ela. Olha a visão aqui de cima. Tô na chaminé da lareira. Tá aqui, ó. Chaminé da lareira. O que eu fiz? Eu vou fazer uma garganta aqui no final dela. Coloquei um parafusinho ali para segurar o piso. Um pedacinho de ferro ali, que tá com argamassa, não tá aparecendo. E outro pedacinho de ferro aqui. Aí eu cortei um piso e faço isso daqui, ó. Encaixa no parafusinho ali embaixo. Encaixo aqui. Aí, ó. Tá feita a garganta da lareira. Agora eu rejunto com massa aqui. E tá feito. Aí quando a lareira estiver quase se apagando, que geralmente volta fumaça, vai ter menos entrada aqui.
é pelo menos para reduzir. E assim que ficou a nossa garganta aqui de cima. Tá aqui na salareira. Acabei não fazendo os vídeos de todas as etapas, mas já está concretada a parte de cima. Já fiz boa parte do chaminé. Falta só encher os 4 cantos dos tijolos ali, para depois subir com o restante até encostar. Já comecei a colocar os refratários. Revesti essa parte. Tem alguns refratários que acaba sendo diferente o tamanho do outro, então é difícil conseguir ficar certinho. Alguns eu até cortei uma beiradinha para dar um acabamento melhor. Investi até a ponta aqui. O canto ali também falta alguns acabamentinhos. Depois eu vou rejuntar. Coloquei um ralinho aqui de alumínio, que é onde vai ser o cinzeiro. Optei por esse de furo pequenininho, mas mesmo para não barata não ficar passando, outros insetos. Tô acabando de colocar aqui. Falta cortar aquelas partes, fazer aqui. E depois, aqui também, ó. Aqui também eu vou colocar uma plaquinha abeirando aqui. Depois rejuntar. Aqui o corte do tijolo não ficou tão perfeitinho, então eu coloquei um plástico. Aliás, coloquei a massa refratária, envolvi essa gradinha num plástico para dar esse acabamento aqui, ó. Aí depois que secar, aqui ele sai, ó, se for puxar, ó. Aí depois que secar eu passo uma lixinha aqui para acertar, para ficar o acabamento bem certinho dessa borda. Então é assim que tá ficando a lareira.